Salve, salve galera do YouTube, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo no canal. Dessa vez eu tô aqui no Intel Chronos, galera. Um Intel que tá em beta, tá? O jogo atualmente se encontra em fase de beta, tá? E eu tô gravando aqui com antecipação pra vocês, tá? Tô gravando aqui antes do lançamento do jogo, mostrando como tá o servidor em si pra vocês, tá? Tô aqui com o Itachi, tá? No personagem Celestibiano. Só que, como vocês viram no trailer aí no início, dá para mudar aqui a vocação, tá ligado? Tipo, você compra aqui as vocações, cadê? No caso, as VIPs, por exemplo. No Nate, eu posso utilizar qualquer uma nesse meu mesmo personagem Celestibiano. Um exemplo, eu tô com o Itachi e eu quero ir pro Maitogai. Clico em entrar novamente aqui, ó. Tô aqui com o Maitogai com o mesmo personagem, só mudei a vocação dele, tá ligado? Isso aqui é bem legal, deixa eu voltar. Aqui tem as free também, dá para liberar as free. Daqui a pouco eu vou falar como você libera as free, ó. Tem aqui as free. Tem as vocações do passe de batalha, que atualmente é o Shin, tá? Eu vou mostrar um pouco do passe para vocês aqui também. Aqui são as donates do shopping. Tem as vocações de quest, que tem o Jugo e o Zabuza. Exclusiva atualmente tem a Guren e o Mema, tá? Beleza, vamos lá. Deixa eu voltar aqui pro Itachi. Itachi é uma vocação VIP. Aqui, ó. Donate, cadê? Itachi. Vamos voltar aqui para ele. Entrar aqui novamente. A tela de login tá bem legal, cara, ó. Tá bem legal, mostra aqui seu personagem, o nick dele, o level, tá ligado? Se a conta é premium ou não, tem aqui o Auto Reconnect, tá? Deixa eu estar entrando aqui nela. Tá mostrando um Raikage ali, porque esse personagem aqui antes era um Raikage. Tem que, tipo, relogar, colocando login e senha. E eu acabei que não fiz isso ainda, tá? Tenho que fazer isso no caso. Aí digamos que eu vou lá pra Sunagakure. Eu venho aqui no NPC Travel, eu falo só Hi, tá ligado? Aí aparece aqui as cidades, eu tô aqui em Konoha. Eu estou aqui, ó. Você está aqui. Aqui tem Hagakure, Kumogakure, Sunagakure, Kirigakure e essa aqui não dá pra ir não? Pra ela dá não, né? Mas aqui tem pontos que você pode viajar de Konoha mesmo, tá ligado? Ó, eu vou pra saída de Konoha aqui, ó. Vim pra saída de Konoha, tá ligado? É muito foda isso aqui, velho. Muito foda. Aí vamos voltar lá de novo que não tem um NPC ali no caso. É pra quem quiser sair de Konoha mais rápido, tá ligado? E você vai pagando, tá ligado? Com o valor da distância que seu personagem percorreu, tá ligado? Deixa eu mostrar novamente aqui pra vocês. Fala Rai aqui, ó. Rai. Aí aqui, tô aqui em Konoha. Se eu fosse pra saída de Konoha aqui, ó, eu pagaria 1.000 dólares, tá ligado? E no caso é esse dólarzinho aqui, beleza? Seria no caso um Gold Bar mais ou menos, tá ligado? Aí Hagakure, 3 mil dólares, tá ligado? Sunagakure, 3 mil dólares também. Kumogakure, 2 mil dólares, quase 3. Kirigakuri eu acho que é o mais próximo, né? Kirigakuri é o mais próximo e mais barato, né? Tirando a saída de Konoha ali. Se fosse pra ilha VIP seria 5 mil dólares, tá ligado? Pra Monte Nyubuko, 4 mil dólares. Essas duas aqui são VIP, tá ligado? Eu esqueci de comprar a VIP, mas vai ter mais vídeo do game também, creio eu. Aí eu pego e mostro aqui as caves VIPs pra vocês, tá? Vamos lá pra Sunagakure, por exemplo. Vim aqui pra Sunagakure, a grana foi descontada, tá? E tô aqui em Sunagakure e vocês podem ver que aqui em cima, ó, mudou o nome da cidade que eu tô. Foi pra Sunagakure, tá ligado? Tem as sagas também. O templo de Sunagakure tá bem bonito, mano. Dá pra ver que as paredes não são essas paredes padrões que a galera usa, tá ligado? Paredes, pisos, cara. A própria areia de Suna tá diferente, tá ligado? Cactos, as houses, ó. Tá bem diferente, mano, no jogo mesmo, tá ligado? Galera, vejam que interessante. Vocês estão vendo que eu tô com a pote equipada ali no lugar de slot. Toda vez que eu uso o Big Regeneration, a pote é consumida. Tá ligado? Então automaticamente vai usar Potion e a cura. Então não vai ter aqueles problemas com porta, não tá conseguindo atravessar por causa de exaustão de pote, tá ligado? Isso aqui eu achei muito legal. Enquanto tiver Potion ali, vai continuar consumindo. Outro sistema bem interessante, galera, que eu achei aqui no server para mostrar para vocês, é esse sistema de craft, mano. Simplesmente você vai ficar craftando, tá ligado? Helmet, armor, boots. Tanto faz, tá ligado? E vai ficar vindo com raridades aleatórias, mano. Então vai pela sua sorte. Tá ligado? Aí eu tava pegando raridade comum, raridade épica, lendária. Outra coisa que também tem no servidor, galera, é sistema de Sage Outfit, tá ligado? Pra você mudar a aura, os shaders do personagem, que é essa luzinha que fica ao redor do personagem, a health bar, tudo mais. E também tem um cassino, mano, no server, que você vai roletando lá e vai ganhando atributos, vai ganhando skins. Você pode ganhar os próprios personagens free, tipo você criou o Naruto, consegue liberar outros personagens para poder utilizar na sua conta. Tem skins aleatórias também, tem muita coisa para você ir simplesmente aqui roletando no cassino, ó. Aí eu tô mostrando o Change Vocation, mano, que é a troca de vocação, tá ligado? Ali eu liberei o Sai,
Se eu clicasse ali para usar o Sai no meu personagem, e ao clicar nele, eu iria me transformar no Sai e continuaria tendo o Itachi. Então eu não perderia meu personagem, tá ligado? Isso aqui foi muito foda, porque você vai ter a variedade de personagens free para utilizar. Você vai poder usar ali à vontade os personagens free que você quiser, que você conseguir desbloquear na sua conta, né? Basicamente, galera, esse foi o vídeo. Deixa aquele like, se inscreve no canal. O link do servidor tá aí abaixo pra vocês, tá? O lançamento oficial do game vai ser dia 27/7/2024. Vai estar lançando no sábado, às 3 horas da tarde. Quem quiser participar do lançamento do jogo, o link do Discord aí abaixo pra ficar por dentro das novidades, tudo certinho. Tamo juntos, até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!